José. Parabéns por essa conquista, viu? Esse um abraço carinhoso. A gente não acompanha, tá? É. Vai dar. Adorei, mãe, caminhar fortemente, hein? É. E as minhas também. Vai tirar aqui, vai tirar aqui. Tem outra aqui. Essa cara dela tá aparecendo. Essa aqui. Mas eu segurei, né? Ah, essa aqui. Mais uma. Olha aí, gente. Aí, ó. Tira mais. Olha aí, gente. Aí, ó. Olha lá, desenho. Fica. É maravilhosa! Vai, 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 beleza. Vai,
precisa ficar nervosa, fica tranquila, só sorri bastante, tá? Eu vou entrar com você, vou te colocar lá na posição e aí você já vai abrir sua tocha, tá bom? Cuidado. Cuidado com o retrovisor. Não, não, só um segundo. Meu Deus do céu. Vai, arrasa! Eu também quero tirar. Vai lá. Tá chegando! Aê, minha gente! Valeu! Na hora que eu pedi tem que sair, tá bom? Na hora que eu pedi tem que sair pra essa moto! Na hora que eu pedi tem que sair pra essa moto!